Oi, gente! Eu sou a professora Nádia Cicleide. Sejam bem-vindos ao canal Assim Eu Aprendo. E hoje teremos mais uma aula de alfabetização para todos. E se você curte nossas aulas, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Desde já eu agradeço a todos. Leia as sílabas com BL. BLA, blá. BLE, blé. BLI, bli. BLO, bló. BLU, blu. Leiam comigo. Blá, blé, bli, bló, blu. Então aqui temos todas as letras de forma minúscula. Agora vamos ver as mesmas sílabas escritas com letras cursivas. BLA, blá. BLE, blé. BLI, bli. BLO, bló. BLU, blu. Leiam comigo. Blá, blé, bli, bló, blu. Observe que são as mesmas sílabas que estão aqui acima, porém estas sílabas são escritas com letras cursivas. Ok, pessoal? O que é letra cursiva, professora? É aquela letra que escrevemos com a nossa mão. E esta letra de forma minúscula é a letra que encontramos nos livros. Agora vejamos uma figura que contém uma destas sílabas. Vamos lá? Olha aí, quem sabe o nome deste livro? Quem disse que é uma Bíblia, acertou. Vamos ler o nome da Bíblia, vamos lá? B-I-B. B-L-I, bli. A, blia. Agora vamos ler o nome completo. Bíblia. Bíblia. Observe que tem um acento agudo em cima desta primeira letrinha I. Por isso, nós lemos esta sílaba com mais força. Bi, Bíblia. Ok, pessoal? Agora vejamos a mesma palavrinha escrita com letras cursivas. Bi, bi. Bli, bli. A, Bíblia. É isso aí. Agora vamos ler palavras com BL. Vamos lá? Atividade. Primeiro, leia as palavras com BL. BLU, blue. SA, za. Por que za? Porque um S entre vogais tem som de Z. Leiam comigo. Blue, za. Blusa. DU, du. BLE, blé. Como tem um acento circunflexo em cima da letrinha E, esta letrinha E vai ficar com o som fechado. Vamos ler E. Então, aqui vamos ler blé. Leiam comigo. Du, blé. Dublê, muito bem. Vejamos a próxima. BLU, blu. S com ão, vamos ler zão. Por que zão? Porque este S entre duas vogais fica com som de Z. Leiam comigo. Blu, zão. Blusão, é isso aí. Vamos para a próxima. NU, nu. BLA, blá. DO, dó. Leiam comigo. Nublado, nublado. Quando dizemos nublado, esta letrinha O fica com som de U. Vejamos a próxima. Ta, tá. Ble, blé. Te, té. Vamos ler? Ta, blé, té. Costumamos dizer tablete. Quando dizemos tablete, esta letrinha E fica com som de I. Vamos lá, próxima palavra. Bi, bi.
B-L-I, a, blia. Vamos ler a palavrinha Bíblia. Como já vimos anteriormente, esta letrinha aí com acento agudo deixa esta sílaba mais forte. Por isso lemos Bíblia. Ok, pessoal? Vamos lá, próxima palavra. N-E-né. B-L-I, bli. N-A-na. Leiam comigo. Né, bli, na. Neblina, muito bem. E com M, lemos em. B-L-E, ble. M-A, ma. Vamos ler? Em, ble, ma. Emblema, é isso aí. Vamos para a próxima. P-U, pu. B-L-I, bli. C-A-K. Vamos ler? Publica. Pública. Observe que esta letrinha U está acentuada com acento agudo. Por isso, esta sílaba fica mais forte. Pu. Pública. Ok, pessoal? Vejamos a próxima. S-U, su. B-L-I, bli. M-E, me. Vamos ler? Sublime. Costumamos dizer sublime. Quando dizemos sublime, esta letrinha E fica com som de I. Vamos para a próxima. T-A-ta. B-L-A, blá. D-O, dó. Leiam comigo. Tá-blá-dó. Tablado. Quando dizemos tablado, esta letrinha O fica com som de U. Muito bem! Agora vejamos aqui esta imagem. Quem sabe que imagem é esta? Quem disse que é uma biblioteca acertou! Vamos ler aqui o nome dela, vamos lá. B-I-B. B-L-I, bli. O. T-E-T, C-A-K, leiam comigo, bi, bli, o, te, ca, biblioteca, é isso aí! Mas antes de irmos para a última atividade, eu quero pedir a você que está gostando da nossa aula que deixe seu like, compartilhe com seus amigos, mas se você é novo aqui no canal, inscreva-se e ative o sininho para receber novos vídeos, tá bom? Ah, lembrando que eu irei deixar uma atividade aí na descrição do vídeo para que vocês possam imprimir e praticar. E no final deste vídeo eu irei deixar um link com todas as aulas de alfabetização do canal. Vamos lá, vamos para a última atividade. Então agora vamos fazer um ditado de palavras com BL. Como funciona este ditado? Eu irei ditar aqui o nome da palavrinha e você irá procurar dentro deste quadrinho. Vocês terão 6 segundos para procurar. Em seguida, eu irei pintar a palavrinha e você verá se acertou. Vamos lá, vamos começar? Primeira palavra, procure tablete. Tablete, tempo. E aí, vamos ver se você encontrou. Olha lá aí, muito bem. Procure a segunda palavra, nublado. Nublado, tempo. E aí, vamos ver se você acertou. Olha lá aí, muito bem. Procure agora a palavrinha Blumenau. Blumenau, tempo. E aí, vamos ver se você encontrou. Olha aí, muito bem. Procure agora a quarta palavra, publicar. Publicar, tempo.
E aí, vamos ver se você encontrou. Olha aí, muito bem. Procure agora a palavrinha biblioteca. Biblioteca. Tempo. E aí, vamos ver se você encontrou. Olha ela aí, muito bem. Procure agora a sexta palavra, publicação. Publicação. Tempo. E aí, vamos ver se você encontrou. Olha lá aí, muito bem. Procure agora a sétima palavra, dublagem. Dublagem. Tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha aí, é isso aí. Procure agora a oitava palavra, blog. Blog. Tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha aí, facinho, não é? Procure agora a nona palavra, blusão. Blusão. Tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha aí! Agora procure a décima palavra, neblina. Neblina. Tempo. E aí, já encontrou? Olha aí, muito bem! Procure agora a décima primeira palavra, blindado. Blindado. Tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha aí! Procure agora a 12ª palavra, sublime. Sublime. Tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha aí! Muito bem! Agora tá mais fácil, não é? Procure agora a 13ª palavra, problema. Problema. Tempo. E aí, já encontrou? Vamos ver? Olha aí! Procure agora a 14ª palavra, Bíblia. Bíblia. Tempo. E aí, encontrou? Tá facinho, não é? Olha aí, muito bem. E agora sobrou a última palavrinha, emblema. Vamos pintá-la? É isso aí. Parabéns a todos pela participação. Se você curtiu a nossa aula, deixe seu like, deixe seu comentário e eu recomendo que você volte este vídeo, assista novamente. Leia as palavrinhas comigo, porque o aprendizado se dá por repetição. Quanto mais você repetir as palavras, mais você irá memorizá-las, tá bom? Obrigada a todos pela presença. Um beijinho para vocês. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Tchauzinho e até um próximo vídeo. Tchau!